estamos aqui agora iniciando a nossa live, tem como objetivo discutir algumas coisas importantes sobre o bruxismo. O bruxismo, ele é uma atividade, né, que a gente sabe neuromotora, psicossomática e parafuncional, que pode estar associada a inúmeros fatores. E pode ser iniciado por questões emocionais, pode ser iniciado por até mesmo um dente mal posicionado, muito estresse. O bruxismo, como a Amanda falou, ela é uma atividade muscular, né, que controlada pelo nosso sistema nervoso central, que é o cérebro, que vai fazer a nossa mandíbula se movimentar e provocar o ranger dos dentes. Além desses fatores relacionados mais à questão emocional, estresse, ansiedade, nós temos também estudos que mostram que isso pode estar relacionado à genética. Então, muitas vezes chegam no consultório os pais me relatando: eu tenho, o pai dele tem. Então, pode sim estar relacionado à genética. E também um outro fator, comportamento do sono, higiene do sono. Como é que está o sono do meu filho? Mas acontece na criança, muitas vezes, é o bruxismo do sono. E os estudos vêm comprovando isso. Então, por isso que é muito importante, às vezes, os pais estarem sempre espertos. O tratamento ele pode ser feito por outros profissionais, né? Porque se a causa for de outra origem, do otorrino, do psicólogo e do gastro, eles vão estar tratando a consequência, a causa que está gerando o bruxismo. Mas nós temos o desgaste no dente. E aí? Quando eu tenho uma criança que só tem dente de leite, não se justifica muito usar a placa de bruxismo. Por quê? Porque essa placa é considerável numa dentição que vai vir a ser trocada depois. Esses dentinhos vai vir a serem trocados depois. Cabe uma consulta, né, com o odontopediatra, né, com o dentista, para que possa estar tentando identificar e vendo a necessidade, caminhar para algum outro colega para que tenha essa atenção multidisciplinar e que a gente possa estar chegando no consenso qual abordagem terapêutica a gente vai utilizar.